Olá, Revier! Como a pandemia do Covid-19 continua sendo imprevisível, fazer tudo o que pudermos para manter uns aos outros seguros é de extrema importância enquanto navegamos esse momento desafiador para todos. Podemos proteger uns aos outros usando máscara, nos vacinando e tomando as doses de reforço, praticando distanciamento social, fazendo testes e seguindo as diretrizes do CDC. O CDC atualizou suas diretrizes sobre o período de quarentena para o Covid-19 e o Departamento de Saúde de Massachusetts adotou as seguintes diretrizes. Primeiro, se você testar positivo para o Covid, independente do status de vacinação, deverá ficar em quarentena por cinco dias a partir da data do seu teste. Se estiver assintomático no quinto dia, poderá sair da quarentena, mas deve usar a máscara por cinco dias. O Departamento da Saúde de Massachusetts, bem como o CDC, continua aconselhando todos os residentes, independente do status de vacinação, a usar máscara quando estiverem em ambientes fechados e públicos. Em segundo lugar, se você foi exposto a alguém com COVID, recomendamos que qualquer pessoa não vacinada ou se tomou a segunda vacina de mRNA há mais de seis meses ou dois meses da vacina Johnson Johnson e ainda não recebeu reforço, a vacina de reforço, você também deve ficar em quarentena por 5 dias. Depois disso, deve usar máscara por 5 dias. E por último, se você recebeu sua dose de reforço, você não precisa ficar em quarentena após uma exposição. Lembre-se: se você estiver se sentindo doente, faça o teste. Sabemos que as filas dos testes foram parti particularmente longas nos últimos meses. Então, vista-se adequadamente e prepare-se para ser paciente. Pedimos desculpa por qualquer inconveniente que isso possa causar. Você pode verificar as horas de teste através do site Revere.org. Nossa cidade está aqui para ajudá-lo nesse momento difícil. Ligue para o 311 para auxílio de moradia e alimentação caso você precise de ajuda para fazer a quarentena. Se você não for vacinado ou, ou deseja receber sua dose de reforço durante o mês de janeiro, às terças e quartas-feiras, o Departamento de Saúde Pública de Revere estará realizando clínicas de vacina em locais selecionados. Verifique os links na descrição para obter mais informações. Uma vez que muitos casos do Covid-19 são únicos, certifique-se de consultar seu médico primário caso você tenha dúvidas. Por fim, encorajamos que você continue a usar máscara mesmo após a exposição. Não apenas para você, mas para aqueles ao seu redor também. Como sempre, mantenha-se seguro e saudável, e até a próxima!